Olá, estamos mais uma vez aqui ao vivo nessa live, transmitindo o poder de Deus, a glória do Todo-Poderoso, a unção que está derramada sobre nós, né? De vivemos milagres todos os dias, sem nenhuma exceção. Amém? O poder da oração. O poder da oração nós podemos ler lá no livro de Mateus, capítulo 6, versículo de 6 em diante. Tu, quando orares, entra no teu aposento e, fechando a tua porta, ora teu pai que está em secreto, e teu pai que vê em secreto te recompensará publicamente. E orando, não useis de vãs repetições, como os gentios, que pensam que por muito falarem serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque vosso pai sabe o que vos é necessário antes de vós lhe pedirdes. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos conduza à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, e o poder e a glória para sempre. Assim que a gente deve orar, né? Sem vãs repetições, mas de coração, glorificando e exaltando o nome do Senhor, pedindo perdão, declarando que Ele é o único Senhor na sua vida, declarando que Ele é majestoso, que Ele é sublime, que Ele é poderoso. Louvar ao Senhor, cantar ao Senhor, dançar para o Senhor. Coisas que, infelizmente, a humanidade vai perdendo, né? Vai perdendo porque ela se engessa, fica presa àquele mundinho religioso que não pode isso, não pode aquilo outro, não pode aquilo outro, não pode aquilo outro. Mentira do diabo. Mentira. Simplesmente assim. Porque o povo de Deus é um povo festeiro. O povo de Deus é um povo alegre. E o Senhor habita no meio da alegria. O Senhor habita no meio dos louvores. Não da alegria falsa, da alegria através da droga, através da bebida, através. Né? Não, não. Através da alegria que sobe do Espírito Santo de Deus. Olha só que interessante. Como é que vocês estão orando? Quando orares, entra no teu aposento, fecha a tua porta e ora teu pai que está em secreto. E teu pai que vê em secreto te recompensará publicamente. Não adianta ficar pelas esquinas gritando e declarando. Não adianta, não adianta, tem que ser em secreto. Tem que ser na intimidade, você e Deus. É óbvio que nós somos pastores, é óbvio que nós conduzimos uma igreja, é óbvio que é na condução, né, na junção das vidas da igreja, que o Senhor derrama suas bênçãos, com certeza absoluta. Mas você tem que ter mais intimidade com o Todo-Poderoso. Mais intimidade com o Criador. Mais intimidade com o seu Santo Espírito. Olha só que fala o versículo 8. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de você pedir. Então, Pai nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome. Que céus é esse? Mãe, Pai nosso que estás nos céus. Primeiro o céu da minha mente, depois o céu que eu enxergo. Dos astros, das estrelas, esse é o céu que eu enxergo. E o terceiro céu é onde Deus habita. Oh, aleluia! Então são três céus. Então Ele habita nos céus. Santificado seja o teu nome, o nome do Senhor é santo. Eu não posso blasfemar por o nome do Senhor, eu não posso falar jura por Deus, eu não posso declarar nada disso. Não, são palavras malditas, porque o nome do Senhor é santo. No versículo 10, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Assim na terra, nesse corpo aqui, ó. Seja feita a vontade de Deus. A vontade dele e o reino dele é soberano. O reino dele é soberano. No versículo 11, o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Eu tenho que me preocupar com o pão de hoje. E o Senhor me sustentou hoje. Amanhã está na mão dele. Versículo 12. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Perdoa. Libera perdão.
Libera perdão para aquele que te ofendeu. Ama, libera perdão em nome de Jesus. Desfaz essa imundície. Quando você libera perdão, você se liga novamente a Deus, porque Ele te perdoou. Ele me perdoou. Jesus falou o quê na cruz? Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Pai, perdoa. E o Senhor fez o quê? Perdoou. Então você também tem que perdoar, eu também tenho que perdoar. Perdoa as nossas dívidas, dívidas de amor, dívidas de rancor, dívidas financeiras, dívidas sentimentais, dívidas espirituais. Perdoa, libera perdão, libera perdão. Libera perdão e você vai ter muito mais alegria em nome de Jesus. Versículo 13: E não nos conduza à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. O reino, o poder e a glória pertence a Jesus Cristo, não pertence a coisa alguma deste mundo. O reino, o poder e a glória é do Senhor Jesus Cristo, que morreu por você e morreu por mim. Amém. Então a Ele toda honra, a Ele toda glória, a Ele todo domínio, a Ele toda majestade, a Ele todo louvor, em nome de Jesus. Eu te abençoo. Te abençoo em nome do Pai, te abençoo em nome do Filho, em nome do Santo Espírito de Deus. Beijo grande. Conte para todo mundo. É o Gospel Show voltando. Voltando com muita força, com muita garra. E logo, logo a gente vai estar num estúdio maior, exaltando e bendizendo ao Senhorio de Jesus Cristo. Beijo grande. Tchau, tchau.